Salve, salve, rapaziada! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Então, galera, bora começar esse videozinho. Já tô de Doug aqui pra gente caçar bounty hoje, mano. Tô querendo caçar bounty rumo a 5 milhões de bounty. Bora que bora, minha tropa. Bora ver o que a gente consegue achar por aqui. Então, eu já avistei que tinha um cara level max passando por aqui, ele tava meio parado. Eu falei, que esse cara tá arrumando, mano? Quando eu fui ver, fui chegar perto, ele sumiu, mano. Eu nem ia matar ele bem, eu ia ver o que ele tava arrumando. Mas, de repente, ele sumiu, desapareceu, mano. Falei, script, com certeza. Então eu vi que já vinha outro chegando por ali, um Ice. E esse Ice tava muito distraído, mano. Ele não viu que eu tava atrás dele. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Mandei ali o combo, mano. E ele ficou como? Frenético. Já mandei no giro, mandei pro chão. Mandei o tridente Godwoman. Só que eu acabei errando ali o X do Godwoman. Então ele conseguiu dar um dash e escapou. Só que não, né? Mandei o Z da Dog e consegui pegar ele tentando fugir. Foi então que eu fui em busca de um outro alvo pra gente tentar pegar mais bounty. Foi então que eu vi que tinha um Buda level max por ali. Acabei dando uma volta e vi que tinha mais dois Buda ali, mano. Eu falei, que esses caras tá arrumando? Tava atrás de mim, eu já mandei Solgita no susto, mano. Esse cara tava vindo atrás de mim, eu achei que ele tava querendo me pegar distraído aqui no click. Será? Rapaz, não vem não, hein? Eu já mandei o giro aqui, mandei os ataques spamando pra ver se tinha alguém com PVP ativado, né? Porque, cê tá ligado, né, mano? Os caras não dá mole. Então deixa pra lá. Já que tá todo mundo com PVP atizado, PVP desativado, vou pegar a fábrica, né, mano? Tentar pegar a fábrica. Quando eu fui pra lá, meu filho, pra tentar bater no núcleo, já mandou a Light em mim, eu falei, o quê? Vou ativar V4, mano. Tem um Buda, tem um Light, tem um Spirit, tem uns caras aqui, mano. Que assim que acabar a fábrica, eles vão vir louco pra cima de mim de raiva. Ah, eu não perdoei não, mano. Já mandei um ali, peguei um baltezinho. Mandei Solgita, né, porque o cara tava vindo pra cima. Eu falei, vem então, mano, vem então. Achei que ele vinha vir, mas não veio. Ele ficou, tipo, parado ali, não sei. Acho que ele desistiu até, mano, de me atacar. Eu mandei o porradão, peguei o baltezinho. E falei, sobrou só um cara aqui, mas ele tá com o PVP desativado. E ele começou a chorar ali, mano. O jogo é seu, foi você que comprou os dois, o meu e o seu. Cara, tá de Doug. Mano, eu falei pra ele. Tá no jogo, é pra usar, rapaz. Já dei um jeito de sair da fábrica, dei um TP ali pra fora e fui vindo. Vi que tinha um Spirit ali batendo ali. E ele veio pro meu lado da fábrica, tentando me pegar saindo da fábrica, mano. Ah, mas ele foi muito bobo, mano. Me dê meu bounty. Ha! É isso, mano. Vem então. Fica aí, fica. Já dei a volta ali por trás, vi que tinha um Buda ali passando no level 2000, mano. Eu já falei, vou pegar, mano. Só que tinha um outro level 1400, 1200, sei lá, junto com ele também. Falei, mano, eu quero é meu bounty. Tá muito... O que esses caras tá querendo, hein? Então ele é? Então ele é? É. Rapaz, só toma. Sai daqui, mano. Eu tentei espantar o Buda que tava level baixo, né? Pra ele não morrer. Mas ele acabou vindo pra cima de mim tentando ajudar o amigo dele. Infelizmente, foram os dois de vaso. Me dá capa! E me encheu o mió. E esse foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. Falou, um abraço. Fui!